que Deus criou o mundo, criou o céu, a terra, as estrelas e o mar. E Deus fez o homem e deu a ele a fé, a esperança para se reencontrar nos momentos mais difíceis. Supremo para levar Deus até você, aqui está o pregador da fé, Pastor Joaquim Gonçalves, nos traz Fé para Vencer. Bíblia Sagrada, Provérbios 3, verso 1. Filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos, porque eles aumentarão os teus dias e te acrescentarão anos de vida e paz. Não te desamparem a benignidade e a fidelidade, ata-as ao teu pescoço, escreve-as na tábua do teu coração, e acharás graça e bom entendimento aos olhos de Deus e dos homens. Confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. As águias de Deus. Irmã Eliana e irmão Abidias, cantando em momentos no tabernáculo da fé. Estiver o povo, se ajuntarão as águias de Deus. Nunca faltou alimentos para os escolhidos seus. Ao ver-nos passando fome no jugo de uma denominação, águia em voo rasante, em menos de um instante, nos trouxe a revelação. Onde tem batismo em nome de Jesus, pode crer que as águias estão por ali. Se tem santa ceia, se tem lava-pés, tem águias cantando feliz a sorrir. Se tem o profeta, assim diz o Senhor, é o alimento que nos dá vigor pra bater as asas e a glória subir. que os irmãos vivem em união. É como o óleo precioso que desce na barba de Arão. Já posso ver com muito gozo aquela reunião no ar, a mesa cheia de iguarias e as águias de todos os dias juntas a saborear. Posso ver Moisés, Elias e Abraão, vejo William Branham, Pedro, Paulo e João. Dentre essas águias uma traz o manto, Jesus enxugando todo o nosso pranto, dizendo: meus filhos não vão mais chorar, 3 anos e meio são pra desfrutar deste casamento que esperaram tanto. Posso ver Moisés, Elias e Abraão, vejo William Branham, Pedro, Paulo e João. Dentre estas águias uma traz o manto, Jesus enxugando todo o nosso pranto, dizendo: meus filhos não vão mais chorar, 3 anos e meio são pra desfrutar deste casamento que esperaram tanto. Nós somos elementos da natureza. E a natureza é uma Bíblia. Agora, nós queremos falar de uma maneira bem familiar, se tratando de produtos da natureza, elementos da natureza. Bíblia Sagrada, portanto. Você é um versículo da Bíblia. Isso é profundo, não é utopia. Não é imaginação. É verdade. Chamando as mães a atenção, tem coisa melhor do que uma mãe alimentando um filho, um bebê, com saúde, dando-lhe o mamar, o sustento, que ele vai fazer crescer forte, sadio. Existe satisfação inconsciente, mesmo que ela esteja cansada e até mesmo nervosa, que não deveria estar. Mas inconscientemente é a maior alegria que ela tem na sua vida, é alimentar o seu rebento. Águia. Agora veja como o irmão Branham mostra a águia, profetas e Deus. Ele diz: a águia, Deus, você sabe, Deus compara seus profetas como as águias. E ele chama a si mesmo de águia. Ele é a águia Jeová, o papai águia. E que satisfação é do pai, que através da mãe sustenta os seus filhos. Que orgulho, ele arrepia as penas. Você não vê como é que a águia fica orgulhosa? É, sim, em poder alimentar os seus filhotes. A mensagem do irmão Branham não é outra coisa. É águia alimentando a águia. E o que somos nós? Eu quero que você pense nisso agora. Você vai além de uma filha de Deus, além de um filho de Deus. Você é um pedaço de Deus. Você é uma águia. Isso faz parte desse grande corpo, águia divina, águia celestial, manifestada aos seus profetas, aos seus apóstolos, a todo o quíntuplo de Efésios, para ser derramado em perfeição da igreja, do corpo. Que comparação tremenda, que nos encoraja, que nos estimula, que nos dá vontade de ser mais crentes, mais servos de Deus. Como é assim? Por que é assim? É assim? Por que é assim? O profeta diz, é a razão pela qual ele faz isto. Uma águia pode voar mais alto que qualquer pássaro. Ela não constrói o seu ninho no chão, como as galinhas e os demais. Porém, ela sobe alto para construir o seu ninho. E veja uma coisa, às vezes o ninho da águia é uma cama. A cama que é uma pré-sepultura. Diz um grande escritor inglês que o sono é o princípio da morte e que a cama é um prenúncio da sepultura. É uma sepultura moderna, confortável, que reconcilia o sono, que é o princípio da morte. Ora, estando lá embaixo, ela está lá em cima. Veja só o segredo. Lá na cama que a tempestade fez ela descer. E então, pela sua natureza, ela ali proclamou vida, justamente na hora crítica da sua vida, ela proclama vida. Sabe como é? Ela abre as suas asas apenas. Há um bichinho que fica ali implicado com ela. Por que que ele não pode ser do mesmo jeito? Não se sabe. Ele sabe que ela pode apetitar, não é? De pegar um esquilo daquele. Mas ela se incomoda ali embaixo e proclama vida. ela abre as suas asas imperiosas e simplesmente, sem exercício algum, ela deixa-se levar. E vai levando, e vai voando, vai sumindo. E o profeta, olhando pelos seus binóculos, vai subindo, não bateu asa uma vez sequer. Não fez esforço natural. Ela é uma águia para começar. E quanto mais a tempestade ruge, mais ela sobe. Mais ela sobe. Quanto mais tempestade, mais subindo. Mais subindo. Mais subindo. É o que está acontecendo com as águias de Deus. Mais tempestade, mais subindo na fé, no conhecimento, na virtude, na temperança, na paciência, na piedade, no amor fraternal. Você fica dócil, fica educado, fica diferente. O mundo todo fica diferente para você. Tudo é salvo. Você olha assim, vai passando aquela multidão em ponto de ônibus, você grita, vocês são salvos! Vocês são salvos pelo sangue! Vocês são salvos! Vocês são salvos pelo sangue! Parece que ninguém está ouvindo. Mas aquilo está rebumbando, porque está acontecendo com você e com todas as águias de Deus. Você sabia disso? Que a tempestade te faz subir? Você já tinha pensado? Ela fez descer. Descer para mostrar. Existe um lá embaixo. Lá embaixo. Não é só pujança. Não é só o bom trato, o amparo, a cortesia. Não. Existe um lá embaixo. Alguém tem que te dar banho. Alguém tem que pôr comida na sua boca. Você tem que vomitar. E outras necessidades. E com isso, você vai subindo. Subindo em si mesmo. Sentindo que você é gente. É quando você se sente mais gente. Com tanta gente te amando, com tanta gente te abraçando, te confortando, te alimentando, te sustentando, te cuidando. Você vai lembrar de que um médico dedicou a sua vida. Estudou todo o tempo numa universidade, fez um voto e chega ali, então. Ele representa Deus para você. É um instrumento de Deus. Deus tem um lugar para os bons médicos, diz o irmão Branham. Eles alimentam filhos de Deus. Eles curam filhos de Deus. Eles tratam filhos de Deus. E você? Você, no dia a dia, você tem que ver uma irmã esquelética, gemendo, com câncer, os olhos fundos, magra, sem poder nem mesmo se assentar na cama, para exercer a sua natureza de águia, uma águia irmã, você vai esperar um irmão cair na cama, na prévia da sepultura, no sono que é o princípio da morte, para amá-lo? Agora então pôr um gole d'água fria na sua boca e dizer para ele, te amo. Dizer para ela, eu te amo. E dedicar o cuidado, aquele cuidado que você mesmo depois diz, não, não é agora, é naquela hora lá de trás da cortina, quando eu fico incompreensiva, agressiva, quando eu fico incompreensivo, agressivo, mal educado com ela, com meu filho, com minha filha, com meu irmão, com minha irmã, é nessa hora? Não. A águia desce, a águia sobe. Veja só que espetáculo o profeta nos transmite. Ela está ali embaixo, forçada por uma tempestade. Tempestade tal que ela própria a levantou. Você pensa nisso. Pensar é muito bom. Pensar é viver. O céu é vivido através do pensamento em primeiro plano. Você vive o céu. Em sua mente, da mente para o coração e para a alma. E no céu você não aborrece ninguém. No céu você ama a todos. No céu você não tem que perdoar a ninguém. Não tem que perdoar, dizer eu te perdoo aqui no céu. Não. Não existe isso. Porque no céu não entrou mágoa, não entrou ódio, não entrou ressentimento, entrou amor, paciência. Onde está o céu? Está em você, minha águia de Deus. Você é uma filha de Deus, você é um filho de Deus. E eu me sinto tão filho quanto o profeta de Deus. Eu me sinto tão filho quanto todos esses companheiros, essas companheiras de batalha, mulheres que têm ajudado no Evangelho, como Paulo faz menção. Rapazes, coragem, tenha coragem para serem águias. Aqui, na eternidade. Águias de Deus. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020. 15.020. CEP 74.501. 970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. ceifeiros da Seara Santa, sois poucos, deveis sois, porém é forte o vosso mestre, avante, avante, pois, sim, todos os que confiam no Senhor obterão vigor, forças novas. Subirão até as alturas, andarão alegres, sempre correrão sem se cansar, andarão alegres, sempre correrão sem se cansar, correrão. Ceifeiros da Seara Santa, sois poucos, deveis sois, porém é forte o vosso mestre, avante, avante, pois, sim, todos os que confiam no Senhor obterão vigor, forças novas.